Está trancada, não? Hã? Não, estava a perguntar se estava trancada a porta. Não. Ai, este não é penico. Este não é nenhum penico. Não, este não é penico nenhum. Já é mais alto. Não, o outro é mais fundo. É, o outro é mais fundo. O outro é mais penico. Mas o outro tem 25 anos. Este tem meses. O outro é velhinho, pelo menos eu sinto. O que é que achaste aqui da cor? É o azul, azulão. Azul bonito. Azulão. Isto é pita por todos os lados. É pita que está carros à frente, é pita que está carros atrás, é pita que está carros ao lado. Ah, vamos embora. Olha aqui a câmara. Olha aqui. Ah, eu aqui não estou muito despenteado. Não, não, a câmara de marcha atrás. Ah? Para ver se bate no carro que está atrás. Ah, este é outra pinta. Este é outra pinta, olha lá para isto. Este é outra pinta. Ai, que é isto? Vamos andar. Ganda voltinha, ganda bomba, vó. Anda bomba, vamos nas bombas. Isto nem parece do meu, que ele não é, é emprestado. E não é. Vamos embora, que ela não tem medo. Nada. A outra é que levava o boné enfiado. Toda a pois barca. É, no outro vídeo vinhas de boina. Estava frio, era inverno, vinha de blusão e tudo. Pois, agora já estás mais à vontade. Vinha toda camuflada, estava frio. Pessoal, vocês queriam mais vídeos com a avó Zezinha? Aqui está a avó Zezinha. Aqui está. É, sabe, tu não sabes, mas o pessoal, desde que viu aquele vídeo, farta-se de me dizer para eu trazer mais vezes a avó Zezinha. Sim, a avó Zezinha vai todas as vezes. É. Vai. E o vídeo da avó Zezinha, neste tema que eu tenho das pessoas andarem comigo, é o teu vídeo, é o que está no top. Ganhou a todos, ganhou a da tia, ganhou a todos. A avó Zezinha está a liderar o top. Porque ela também ia toda camuflada, fazia mais velha, parecia mais velha. Pois é. Parecia mais velha. Pois era. Com a boina, toda com o casaco, sim. Só se viu um bocadinho da cara. Agora já está mais à vontade. Ah, então eu ia à vontade. Só que tinha. Não, estou a dizer com a roupa. Agora já estás mais à vontade. Já não tens tanta roupa. Só tenho isto. E não ando de manga curta porque me dói o braço. Então, mas andares de manga curta faz-te do abraço? Faz o frio. Ah, o frio. Pronto. Então, mas prontos. Fiquem aí. Assistam o vídeo todo que a avó Zezinha vai aqui. Olha, e vai bem disposta. A avó Zezinha vai dar uma voltinha. Vai ser o nome do vídeo. A avó Zezinha foi dar outra voltinha. Vai nada. E com força, não é devagar. Não é devagar? É que é para fazer os outros... Mas olha lá, isto não faz barulho. Não, mas é que dava-me graça, era, quando tu fazias os carros usavam logo a dar passagem à ambulância. Bem, eles sabem quem é que anda, a faixa da esquerda é põe a posca no rápido. E dava-me graça, era quando o carro começava a fazer eles a desviarem-se todos para a berma. Era, dava graça. Era, eles desviavam-se. Fugiam logo, deixa lá passar. Agora este não faz barulho, estamos chumbados. Deixa lá. Deixa passar o maluco. Deixa lá passar este não sabe o caminho. Este vai doido. Então, mas é confortável, achas porra? É. Já não vais aos saltos como ias no outro. Não, no outro não ia aos saltos. Não? Não. Não achaste muito rijo? Não. Ah, e já viste? E ali toda segurinha, ali toda apertada. Que é eu a pensar que achavas aquilo desconfortável. Não. E ali toda segura, ali metida naquele buraquinho. No penico. E és ali enfiada no penico. E ali enfiada no penico, ali toda que nem... Aconchegada dessa volta para ali, dessa volta para ali, e estava sempre ali naquele buraquinho. Neste vais à vontade, alarga. Estica-te. Estica-te, corpo. Porra, bate o sol do vizinho. É, bate o sol do vizinho. Baixa a pala. Baixas aqui a pala, já não bate. É, pá. Você, olha, esta minha avó é uma moca. O pessoal farta-se de comentar assim, eu gostava de ter uma avó assim. Então agora vinha. Eu digo a eles, pá, venham para cá, comida não falta, ela adota não, vocês. Não. Olha, ainda foi ontem, estava a fazer comer para mim para a Susana, batatas com peixe e brócolos, sim, com flor, com flor. Levou na Índia
A avó sempre vou ir comer. Aí, olha, mais um. A Inês vai comigo, pode ser? Pode. Aí. Então a Bia também vai. Aí, é uma... já nem procuro saúde do filho. É, vai, carrega-lhe. Olha, batatas fritas, salsichas. Ah, nunca falta. Hoje a Índia vem-me dizer, olha, a Inês e a Bia disse que gostou muito de comer das putas. Comida de putas, é o que se diz, batatas fritas, ovos e salsichas, é o chamado comida de putas. Não, é bife e o ovo a cavalo. O ovo a cavalo, exatamente. Isso é que é ovo de putas, mas elas comeram só as batatas fritas com salsichas. Olha para o ronco da máquina. Cuidado com a fera. Olha, deixa passar. Cuidado com a fera. E achas que isto anda bem ou não? Anda. Como é que sabes? Ainda não puxámos por ele? Como é que sabes? Ele anda bem. E ainda vai andar melhor. É? Pois. Nem sei qual é. Até trago os olhos. Os olhos dos óculos que o Godi mordeu. O cão mordeu-te os óculos? Olha lá. Epa. Deixa-lhe dar uma paulada. Se ele se porta mal, leva uma cachoada. Não, até já não tenho o cão. Não? Então, era o da Susana. Ah, pois era o da Susana. Era o da Susana. Olha, este aqui, se a gente para no sinal, desliga-se. Faz ele bem, pelo menos não gasta gasolina. Não gasta gasolina. Vai. Depois, para o pôr a trabalhar, é só carregar na embreagem e ele pega aí sozinho, quase que anda sozinho. Aí vai ele. Aí vai ele. Deixa-te ir. Vá, vizinhos, passem lá por essa porra. Estamos aqui há tanto tempo no sinal, isto foi feito para estar parado. Vamos isto, embora, está a ver. A gente não veio para estar parados. Vamos embora, olha vamos para isto. Vamos embora. Ei, volta à esquerda. Olha para isto. Vira à esquerda que a estrada é comprida. Ei, olha o gajo aí a puxar. Ei, vai-te embora. Hoje não está a gente à frente. Mata. Tchau, tio Dito. Onde vai ali? Parece que vamos de avião, viste? Que ele vai! Este não faz barulhinho, é? Vamos aqui rápidos e silenciosos. Isto é silencioso. É. Então se fosse o outro daquele já estava a meter para ali. Já estava a ser para o canto. Mas assim andamos discretos. Ninguém topa. Nada. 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 Passa-me sim. Sinais é que não deixam passar da gente. Pois, não, temos. Olha lá, olha, isto está verde. Os sinais é que não deixam passar da gente à vontade. Olha bem, isto está andando a bomba. Quando a gente vai no meio é que. Tem que parar. Tem que parar, tem que parar. É aqui já? Ah, não, aqui ainda é amarelo. Aqui à esquerda. Então gostaste do onda? Gosto da onda, gosto. Se gostaste deste. Gostaste? Gosto. Ah, anda bem, não anda? Anda. Anda que é uma maravilha. Anda que é uma maravilha. No vinho de folha, já viste? Viva o luxo. E mais nada. E mais nada. E é sequer que a gente o filme. Claro. Para velho está o meu. Claro, para velho sou eu. A gente agora aqui subimos a fasquia. É, passageiros velhos, mas carros novos. Bem pessoal, espero que tenham gostado aqui da avó Zezinha. Vai. Vocês é que pediram muito à avó Zezinha, então a avó Zezinha está aqui. É? Aí vai ela. Já está. Feita mais uma voltinha com a avó Zezinha. Fiquem bem, partilhem o vídeo. Se me quiserem, comentem que a avó Zezinha veio dar uma voltinha, é ou não é? E gastem pouco. E gastem pouco. Já foi o que tu disseste no outro vídeo. Divirtam-se muito e gastem pouco. Pois. Olha, agora só que eu me despeço deles, digo sempre assim, gás, mas eles é isso que diz, gás. Dá-lhe um gás. Dá-lhe um gás? Diz a eles, gás! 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 Dá-lhe com força! Força! Mais uma corridinha, mais uma voltinha e vai de volta! Ah, a criança não paga, mas também não anda. A criança não paga, mas anda. Olha, agora vamos dar-lhe um arranque. Força. É um arranque parado aqui à imigrante. Força. Vamos embora? Vamos.
Ei, olha, Brinjo! Força! Ai-te embora! Ai-te embora! Ai-te! Até engosta a vozezinha ao banco! Ei! Eu também acho marcada! E olha se parte o corno! Ai, avó, tu és uma grande malha! Ei, dai-te! Vamos pôr-te no modo descapotável já outra vez! Vamos andar devagarinho, vamos no modo descapotável! Que é para entrar vento! É para entrar vento! O pior é se leva o resto dos cabelos lá para fora. Já está a ficar com poucos. Ainda se tiram dos poucos que ainda aí há? Oh, pois fica a vozezinha careca. Fica a vozezinha careca. Mas a vozezinha careca tem pinta à mesma. Fica a vozezinha. Está lá uma peruca? Foi uma peruca. E a loira, a peruca? Tenho uma loira e tenho uma preta.